O DX Classic 10 pode substituir módulos STK até 42 volts, mais e menos 42 volts. Módulos que funcionem com tensões simétricas de até mais 42 e menos 42, no caso de 8 ohms. Se você for operar em 4 ohms, então é até mais e menos 37 volts para te dar segurança. Em ambos os casos, com mais ou menos 42 em 8 ohms, mais ou menos 34 volts a 35 ou 36 em 4 ohms, em ambos os casos você vai ter 100 watts, com uma qualidade excepcional. Eu vendo a placa funcionando, ela é de altíssima qualidade, ela ganha da maioria dos STK, e empata com alguns, existem alguns STK muito bons também. Ela empata com o outro da série STK. O que eu ofereço são os vídeos de suporte, onde tem as indicações todas de instalação. Como você vê aqui, ó, tensão positiva vai aqui, mais VCC, tensão negativa vem aqui, menos VEE, que ideia, menos VEE, mais VCC, isso é coisa do Zimmer. Aqui tem o terra, tá? Aqui a entrada full range aqui é LIF, é o fio vivo, o terra de entrada vai aqui no GND, aqui você tem o terra da fonte de alimentação, aqui você tem o terra da saída de alto-falante. Saída de alto-falante você pega aqui nesse ponto out. Claro, os transistores vão ter que ser todos isolados. Do dissipador, com micas, eu forneço as micas e até parafusos. Agora, a instalação é com vocês, eu não dou assistência de como fazer, como achar os pinos compatíveis com a entrada e saída lá no seu amplificador. Esse trabalho não. Não está incluído. Entendeste? A adaptação faça você se tiver competência para tal. O que eu ofereço é um amplificador de altíssima qualidade, com preço ótimo, capaz de dar um pau no que você tinha aí, em qualidade e em potência, vai dar a mesma potência, porque potência de amplificadores depende da tensão de alimentação. Então você tira o STK com mais ou menos 30 volts e bota o meu, vai dar a mesma potência. Tira o STK com mais ou menos 38, vai dar a mesma potência. Mais ou menos 22 vai dar a mesma potência, só tem que me informar a tensão para te fornecer o amplificador tamanho, na tensão adequada, ajustadinho, tá? Ele é de 9 por 5 centímetros, 9, ó, um pouco maior que o STK, tem que ver se você tem espaço para isso, né? É 9, o comprimento do STK eu tenho a impressão que alguns modelos são menos do que 9. Alguns modelos é 7,5, 8, né? Então aí está a dimensão 9 por 5 centímetros. Repito, amiguinhos, ofereço o amplificador, as instruções todas estão em 6.200 vídeos. Dou uma pequena orientação, claro, por contatos por e-mail. Claro que eu explico alguma coisa, né? Mas assim, ficar em cima do ombro, dizer como é que descobre, analisar o esquema do seu amplificador, olha, você vai ligar aqui, aqui, vai ligar esse fio aqui, ali, aqui, aqui. Infelizmente, não, esse trabalho não, eu não faço. Se você tem competência e sabe fazer, meta bronca que vai fazer um grande negócio. Vai ter qualidade para burro, na maior parte dos casos, superior ao seu módulo STK. Um abraço. Uma boa noite.